Não precisa, né? Não vai bater de fundo. Ah, não acredito! Caraca, deve ser muito pequena, velho. Caramba, meu. Olha, arrebentou a cabeça da isca. Esquinha montada, galera. Ah, ela vem. Aê! Veio! Caraca, ah, mesmo padrão da outra. Seu irmão gêmeo da outra. Vou ver um pouquinho maior. Essa é maior? Cara, ou é a mesma coisa, um pouquinho maior. E ela veio. Aí, pô. Aí sim, hein? Foi. Aí sim, linducinha. Pequenininha. Uns 35. Uns 35. Aí, ó. Aí galera, leitucinha. Primeira do dia. Esquinha Cialuna. Bem fisgado, hein?
Show de bola. Primeirinha. Tá quentinha, quentinha, quentinha. Solta a bichinha, né? Solta a isquinha. Aê. Aí, galera, dentro sim. Bonita demais. Vou fazer uma fotinha aqui, né? Olha a soltura dela. Ó, saiu tranquila, tranquila. Ah, isso aí. Aí, DJ. Dedão não, hein? Uma. Aí galera, primeirinha do dia. Ó, bonitinha. Essa pegou com vontade, hein? Veio duas vezes. Peguei outro. Peguei. Não. Aí, galera, ó. Que bonita. Olha o tamanho da isca ao tamanho da traíra. Você vê que isca grande pega e traíra pequena, hein? Olha aí, ó. Charutou da Kizzy. Iscas Frog Hunter. Tá aí, ó. Traíra bonita, ó.
Foi que foi. E aí galera, tudo bem com vocês? Espero que sim, porque comigo tá tudo de boa. É uma honra que eu apresento para vocês as camisetas Billings Sport Fishing. Tá aí o layout em 3D e a fabricante é a Presa Viva, hein? Nas cores preta e branca. E o valor para quem quiser adquirir é de R$ 95 mais frete. E lembrando, comprando as camisetas, junto vem brindes, beleza? Fico no aguardo. Boas pescarias para vocês e até mais.